que usar leite condensado? Amada, que entra numa questão de vai depender muito da sua clientela. Os clientes que eu atendia no iFood, tanto no iFood quanto para as vendas de indicação, eles gostavam muito desse recheio à base de leite condensado. Eu não tenho nenhum preconceito com relação a recheios feitos à base de maisena, por exemplo, né, de amido de milho. Porém, eu acho que o leite condensado é uma textura diferenciada para o meu recheio fica cremoso, demora para cristalizar, então eu entrego mais qualidade para esse cliente, tempo para ele consumir o cadeirinho dele, embora o cadeirinho seja consumido bem mais rápido do que o bolo normal, porque ele é um bolo menor. Então, eu prefiro usar o leite condensado por esses motivos, sem contar que o leite condensado agiliza a minha produção, porque ele já vem numa textura um pouco mais grossinha, então eu não preciso daquele processo de engrossamento tão demorado quanto um recheio à base de leite com amido, que demora um pouco mais, e eu posso congelar, certo? Isso facilita demais, demais, demais a minha produção, aumenta o meu poder de produção e com isso aumenta o meu lucro dentro da confeitaria. Então, vocês acham que eu prefiro o quê? É óbvio que eu prefiro trabalhar com aquilo que facilita a minha vida e que entregue qualidade para os meus clientes, porque aqui a qualidade do nosso produto é o nosso grande, grande, grande diferencial. Eu não entrego qualquer coisa, não embalo de qualquer jeito e não vendo qualquer produto.